pessoal, beleza? Hoje vai rolar bacalhau gratinado. Começando mais um especial de Páscoa e hoje eu vou preparar um bacalhau que é dos deuses. Até quem não gosta de bacalhau vai adorar. Vai purê de batata e catupiry, então fica muito cremoso, muito delicioso. Então já dá um like aí no vídeo para dar uma força pra gente, compartilha esse vídeo com todo mundo para ajudar a gente a divulgar o nosso canal. E se você ainda não é inscrito no canal, você tá perdendo tempo, se inscreve aí, porque aqui só tem receita deliciosa. Eu vou começar colocando meu bacalhau para cozinhar. E o meu bacalhau já tá dessalgado. E para dessalgar o bacalhau, você vai precisar colocar ele numa bacia com água gelada. E aí você deixa na geladeira dessalgando, trocando a água aí de 8 em 8 horas, por mais ou menos umas 48 horas. Como aqui eu estou usando o lombo do bacalhau, ele demora mais para dessalgar, bem no meio assim. Então é importante você deixar mais tempo. Agora eu vou colocar meu bacalhau aqui na água e vou deixar ele cozinhando por 10 minutos depois que a água ferveu. Vou tirar o bacalhau e agora eu vou colocar para cozinhar na mesma água que eu cozinhei o bacalhau as minhas batatas que a gente vai preparar o purê. E eu vou colocar elas para cozinhar na água do bacalhau para dar mais um saborzinho de bacalhau. E aqui eu estou usando a batata inglesa porque ela fica mais cremosa, o purê fica mais cremoso com a batata inglesa. Enquanto a minha batata cozinha, eu vou desfiar aqui o meu bacalhau em lascas. Já desfiei meu bacalhau, então agora eu vou dar uma refogada no bacalhau. Vou colocar aqui bastante azeite na panela. Como eu falei pra vocês, azeite e bacalhau foram feitos um pro outro, então pode usar bastante azeite, deve usar bastante azeite. Vou colocar o azeite, vou dourar minha cebola, vou adicionar aqui o alho também, e aí depois a gente adiciona o bacalhau, dá só uma misturada e já desliga, porque eu não quero que meu bacalhau se desfaça, eu quero ele em lascas. Desliguei o fogo, vou só dar uma mexida assim e já era, tá pronto o bacalhau. Vou deixar reservado aqui enquanto a gente prepara o purê. Minha batata já tá cozida, então eu vou esmagar ela no esmagador de batata. Vou cortar ao meio, vou virar a parte que eu cortei pra baixo no meu esmagador e aí eu vou esmagar a batata. A casca vai ficar todinha dentro do esmagador, então facilita a vida. E agora eu vou colocar um pedaço generoso de manteiga, porque é
Pro purê ficar bem cremoso e ficar bem saboroso, tem que ter manteiga. Vou colocar também leite e vou adicionar um pouquinho de creme de leite, só para dar uma cremosidade maior. Vou temperar com sal e pronto. Agora é só montar o bacalhau. Então vamos lá. Vou colocar aqui no fundo da minha travessa metade do meu purê de batata. Agora por cima eu vou colocar o meu bacalhau. Eu vou fazer uma camada inteira de catupiry. Então, vou colocar aqui várias bolas de catupiry e vou acertando aqui com a colher. Então, ficou aí uma camada só de catupiry. E agora, por cima, eu vou fazer outra camada com o resto do purê de batata. Por cima eu vou colocar queijo parmesão, bastante queijo parmesão, para isso aqui gratinar e ficar assim incrível. Como sobrou um pouquinho de catupiry aqui, vou colocar umas bolotas de catupiry em cima também, porque meu, catupiry nunca é demais. Bacalhau pronto, então agora eu vou levar pro forno, já tá ligado, já tá pré-aquecido a uns 230 graus. Vou colocar lá até derreter o parmesão e aí já era. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da receita. Quando fizer a receita, lembra de ir lá no Instagram e postar a foto e marcar a gente, porque a gente adora ver. Aproveita para me seguir por lá também, que lá eu publico um pouco do meu dia a dia. E é isso. A gente se vê no próximo vídeo de Páscoa. Até mais!